Partiu pra bola, Julinho, bateu, Fabiano, boa defesa do Fabiano. Viu, fica com a sobra. O Atlético vai tentar mais um lance de ataque. Julinho, rolou pra entrada da área, Sérgio errou em bola. Robinho, arriscou na trave, a bola sai, Valdeir. E daí o jogador do Joinville domina, chega um 2 do Atlético. Boa roubada do Julinho, Lenilson, tem Leandrão, fez o toque pro Bill, bateu pra fora. Ricardo. E boa partida do Ricardo no jogo, hein? Julinho. Bonito lance, bonito lance. Olha o Julinho, pra fora a bola do Julinho. BBB 9, Mirla e Ralf deram adeus à disputa por R$1 milhão na semana passada. Quem será o próximo? Hoje tem formação de paredão na casa mais vigiada do Brasil. ESPN 24 horas por dia. Contra-ataque do Atlético, a bola é boa, em condição de jogo, Julinho bateu pro gol, a defesa do Zé Carlos. Chegou com perigo no segundo tempo, pela primeira vez o time do Atlético de Ibirama. Fala não. Primeira jogada do Julinho, feito de forma objetiva, em direção ao gol e quase que pintou o gol. O Atlético cresceu no jogo, partiu para cima, Julinho, a chance de gol. No mano a mano, cortou para a grande área, tocou para trás, tem espaço para os jogadores no fundo. Time atacando e aqueles 4, 5 jogadores sempre ali no fundo. Ataca, encosta, adianta a defesa, pressiona o adversário, tem bola. Joga com um homem a menos nesses momentos finais, o Criciúma. Lenilson. Na tabela com o Julinho. No fundo, Lenilson na área, bateu pro gol! É um jogador bom, sim, de boa movimentação. Se tiver... pelo menos se tiver bons jogadores para protegê-lo, ele não é de marcar. Se tiver um meio campo marcador e solteiro, seria um belo atacante, quase. William, de cabeça. Tocou por último nela o jogador do Criciúma. Cobrou rápido o Jorginho. Botou na área. Olha aí o Julinho, botou para trás. Chega até ele. A recuperação do Teio. Ele vem na velocidade, já abre lá pela direita. Olha como chega com perigo o Julinho. Com ela, domina. Arriscou, bateu pro gol, Pedro Paulo. Sobrou para o Lenilson, ele ficou pedindo a falta. Marco Antônio Martins mandou seguir na primeira rodada do retorno e agora consegue a vitória na ressacada 3-1 sobre o Marcílio. E foi a quinta derrota seguida. No momento do Atlético.
Olha o Julinho, botou na área, a bola passa. Meta Catarinense 2009, todas as torcidas, uma só paixão. Cassol Construção. Minutos do segundo tempo. Julinho, boa bola. Jorge, isso aconteça, velho. Não tem um jogador da posição no banco, complica pro técnico do Figueirense. Jorge Luiz, bola na frente, Julinho, chega o Atlético, cortou, passou pelo zagueiro, passou pelo Wills. Chegando aos 35 minutos deste segundo tempo, e o passe foi longo. 37 minutos. Jorge Luiz, livre de marcação, Julinho, domina pelo meio, passou pelo Wellington, perna esquerda, chute para o gol, a bola vai para fora. Ligação direta do Teio, nas costas do Wellington, velocidade do Julinho. Chegada do time de Birama, partiu para cima, driblou, invadiu a área, chance de gol do Atlético.